teria aí repante a sante oi aí no dia ano no agosto ano viés vinte a leira oi há um fista mas e foi isso e vai há um cheio ano dia mas manste a eu aí na hora aí aí tava tá aí com o leba aí o meu sustento também a passo sustento mas o meu foi engarra o meu filho gosh e aí o seu filho foi engarra o dia as o seu filho só foi dia lá o cara o teu filho só o seu filho aí acho que o seu filho foi engarra só a passo sustento né isso tudo assim tá o bolo o pizza sobre o dia esse lá o cara mas quando ele vem me dera mas só vai ele mais assim só tá o dia aí quando ele e eu gosto de papo ele a volta Det är mycket att göra på. Det är väldigt jättan. Men på en måte så är det kanske gott. Det är väl jävla bunt. Annars mamma det är vatten.